Estamos aqui, dia 10 de fevereiro aqui, pronto para começar os trabalhos. Beleza, pessoal? Temos também um pão de alho, alcatra e filé duplo. Esse aqui vai só no sal grosso, nada de inventar tempero. E continuando aqui, ó, daqui a pouco vai ter o cariocão aí, ó. Falta 3 minutos para começar. Continuando aqui, temos também uma cerveja aqui, ó. Um gosta de Antártica, outros preferem Brahma. Temos também uma Heineken, beleza? E temos aqui também, aqui, ó, uma verdinha aqui. Essa cerveja aqui, daqui a pouco vai começar os trabalhos. Junto com elas, para saborear também, aqui, ó, asinha, meio asinha de frango, temperadinha, assando já aqui, 3 espetinhos. E claro, não podia faltar hoje uma costeirinha de carneiro aqui, ó. Olha aí, delícia, será que vai ficar bom isso? Beleza, pessoal? Então, estamos aí começando o trabalho. Quinta-feira não poderia deixar de faltar essa deliciosa carne e cerveja. Valeu, um abraço e até.